quer tirar? Peraí que eu vou. Foi. Tá ótimo. Bora. Não tem sinal aqui pra fazer publicação, não. Nem tente. Denise, bora. Você tem que botar isso, a abinha por cima, agora deixa. Entra pro lado de lá. Paramos ali para fazer um registrozinho. Deu tudo certo. Retomando agora. Sorria, galera! Nós estamos na Bahia, hein? A partir desse ponto para frente, iniciamos a travessia do estado da Bahia. Nós vamos atravessar o estado todinho, viu? São 956 quilômetros para atravessar o estado da Bahia todo. É. Então, vamos embora, galera. É agora. Uhul! Pessoal, sistema é bruto, vai encarar para ver, tem que dar passagem, é isso aí. E nessa situação tem que fazer exatamente assim como eu fiz. Primeiro você dá seta para direita para mostrar para a pessoa que vem lá que você é que vai para o acostamento, porque pode acontecer dele também querer desviar de você indo para o acostamento. Então a primeira coisa que você tem que fazer é sinalizar a sua intenção, beleza? E aí tá tudo certo. Vamos embora. Chuva voltou, galera. Chuva tá na área novamente aí, ó. alta aí pra não dar sono, tá? Tá tudo bem? Ficar com sono, você fala que eu dou umas curvadas fortes aqui. Que eu vim aqui uma vez por semana, né? Toda quinta e voltava sexta. Mucuri. Suzana, amor, entra aí, ó. A nossa garagem ficava aí dentro. Já te trouxe aqui. Tem muito, né, por causa da fábrica ali. Tá indicando que tem uma obstrução na pista aí. Não tinha não, isso é novo. Fica certinho aí, moço, segurando que deve ter polícia. Na plástica, né? Um acidente grave aqui, galera. Trevo aqui de acesso à cidade de Mucuri, que é litoral sul aqui do estado da Bahia. Aqui nessa região, uma praia junto com Alcobaça, com Prado e com Caravelas e Nova Viçosa. São praias muito frequentadas aqui, a 40 quilômetros aqui da pista. E, pessoal, então... o feriado não começou bem para aqueles ali não, viu? Cuidado com o buraco, viu? Um buracão ali. Aqui na Bahia começa buraco. Aí aqui é onde mora o perigo. Tem que ficar esperto, ficar atrás de carro em pista esburacada é um problema. Vamos embora. A chuva de novo, galera. A chuva tá voltando aí para regar a terra, encher as nascentes, fazer frutificar a lavoura e matar a sede da floresta. É isso aí, vamos lá. Agora vem mais forte. Pancadinha. Nos aproximando aqui, galera, de um lugar chamado Itabatã. Itabatã. Lugarejo aqui que pertence à Nova Viçosa, hein? Bombadazinha de 40 aqui, perímetro urbano. Alguém chiou aí, você viu? saída traseira desse monstro aqui, para eu enxergar os buracos, senão fica complicado. Nossa, como Itabatã cresceu, galera. Isso aqui era um povoadozinho bem pequeno, tá bem grande agora. Era bem pequenininho, agora tá bem grande. Realmente cresceu bastante nesses últimos anos. Muito buraco, tem que ficar esperto. Aí num buraco desse quebra até a roda. É por causa desse trânsito pesado aí, galera. Muito carro de pau aqui por causa da indústria de celulose. Você vê bastante carro de pau. Carro de pau é uma expressão usada para esse equipamento de três conjuntos, mais o caminhão-trator, chamado tritrem. É usado no transporte de tora de eucalipto. Então, o pessoal aqui da região chama de carro de pau.